Are you listening? Damn. Olha a bagunça que tá aqui dentro. Tamo junto, cambada, canal Clandestino Channel. Começa mais uma novela pra marcha, hein? O que eu tenho que fazer? O que nós vamos fazer aqui agora? Vamos primeiro tirar o carro. Opa! Bateu no chifre. Ah, eu tô moído. Cansado pra caralho. Tirar esse reboque daí, ó. Vamos ali na uma empresa que tem aqui do lado, ali próximo, perto de casa ali. Vamos lá pegar a geladeira, nossa primeira geladeira, né? Agora engatar ela, trazer pra cá. Eu tô trabalhando desde ontem, cansado. Cansado. Moído de sal bagaço. Aqui vai sair hoje. Esse aqui eu vou levar ele lá pra gente carregar ele mais tarde. Vamos lá pegar a geladeira pra gente fazer a inspeção, né? Fazer essa inspeção, tudo que é necessário pra gente começar. Começar a pegar as cargas pra Itália, né? Voltar o carro pra lá.
Que aqui tá parte do meu brother Dave aí, tá uma bagunça isso aqui, viu? Bem zoado. Tem esses galão tudo ali pra encher de AdBlue pra levar lá pra pro outro motor. Baixar os dados do cartão. Trocar reboque. Pegar a geladeira nova. Eu vou pra casa dormir também, porque hoje à noite tem feira, né? Como é que faz? Tem que encher aquilo ali. Ei. Esse aqui tá mais cheio que pulei de galinha. Ai, caralho. Horas e uns quebrados, temperatura 20, em torno aos 20 graus. Mé. Só as cabritinhas aí. Hoje à noite eu não tava conseguindo ficar com o olho aberto, cara. Nossa senhora. Cansado demais. Ela tá bem aqui, ó, nesse pátio aqui. Só que tem que entrar pelo lado de lá, né? Aqui, ó. Vou soltar ela em qualquer canto ali. Primeira geladeira, nossa! Show de bola! Tem que comprar uma bateria, né? Pra colocar nela pra girar, né? Pra funcionar. Tem que fazer inspeção e tudo. Tem que ver se tá tudo ok.
Clarinha tá olhando pra mim ali pelo retrovisorzinho dela. Me dê, papai. Ó, ainda tá limpando o vidro pra olhar melhor, né? Quero te ver melhor com esse caminhão vermelho. Deixa eu dar uma coladinha na traseirinha dela, ó. Poderia ter dado uma buzinada, né? Mas a polícia tá atrás de mim ali. Poderia ter dado aquela pom pom. Arrumei outro motora, né? Contratei mais um, né? Ele é inglês. Aconteceu um problema. Um problema com ele, coitado. Uma fita foda. Ele era ex-motor do Dave, né? Tinha tempo já que trabalhava com o Dave. E fazendo a entrega no supermercado lá, o cara do lado da porta lá tinha uma caixa de pão, né? Aí na conversa lá, o cara falou pra ele, falou assim, ó, se você quiser pegar, pode pegar, né? Porque a gente vai jogar fora. Vocês veem como é que funcionam as coisas, né? A gente não pode confiar em ninguém. Aí ele falou assim, ó, aí, vocês vão jogar fora? Ele, é, porque caiu, né? Então a gente não pode vender. E vai ser jogado fora, se você quiser pegar, pode pegar. Aí ele foi lá e pegou um saco, né? Tava até, ele falou assim, tava até meio aberto, né? Ou seja, um negócio, um pacote daqueles de tipo de toast, né? Ele falou assim, ó, vou levar um pra fazer café da manhã, né? Aí lá, ah, pode pegar, porque vai ser jogado fora. Foi o tempo dele chegar na empresa, o grupo lá, né? A rede de supermercado ligou lá no Dave. Falando lá que ele tinha roubado pão. É, falando que ele tinha roubado o pão lá na. Dentro do supermercado. Ou seja, o cara tinha dado pra ele. Aí ele foi lá e falou assim, ó, o rapaz me deu. Só que aí o rapaz, né, como é esses pessoalzinhos trabalham no supermercado pra não complicar o lado dele também. O que, que ele fez? Ele foi lá e falou que. É, não sei de nada não. Porque ele dá aquilo, acho que aqui eu vou ter que entrar de ré, hein? Ixi. Tá de ré. Ele não complicar o lado dele, né? Porque ele não. Ele falou que ia jogar fora, mas não pediu autorização ao manager do supermercado se poderia. Pegar ou não spawn, né? Ou seja, moral da história. O cara tirou dele da reta, o cara que deu o pão pra ele, tirou dele da reta. E o outro passou por ladrão. E nisso aí o Dave não teve escolha, né? Não pôde. Ele falou que, ó, o cara vai ser banido.
E se você não quiser complicar o lado dentro da sua empresa, vocês vão ter que, né, dispensar ele. Aí teve que despedir o cara, né? Não sei se precisa ir lá no fundo lá ou... Ou seja, o cara perdeu o trabalho por 90 centavos, cara. Porque caiu numa fita errada, né? Se ele quer, dá pra colocar ele no meio daqueles dois ali, vamos ver. Ah, beleza, só cai no meio dos dois ali. Só que o Dave me ligou. Ele me ligou na hora, né, o Dave, né? Falou assim, ó, aconteceu um problema com o motorista meu, cara. Ixi, acho que não vai caber ele não, hein? Ah, não vai não? Vai entrar colado ali. Ah, vai ficar aqui mesmo. Ou seja, por causa de 90 centavos, cara, o cara perdeu o trabalho. E o Dave não teve escolha, né? Ele teve que despedir o cara. Porque senão... Ah, meu ovo, hein? Porque senão passaria mal a empresa dele, né? Porque como ele falou, né? Falou assim, porque senão aí o pessoal lá vai achar que eu tô facilitando esse tipo de ação. Aí eu tô sendo obrigado a despedir ele. E o cara e o motorista, ele é muito bom, né? Ele só conversa pra caralho, né? Conversador que dói ele. Mas ele é muito bom. Ele é um ótimo motorista. Aí o Devo até falou assim, ó, pega ele porque o rapaz vale a pena. Né? No... Eu já conversei com ele, falei que você tá procurando motorista. Falei pra ele que você tá procurando motorista, então é... Já vai lá e pega o rapaz, antes ele começar a procurar trabalho em outro canto. Aí é, só que ele mesmo me ligou, né? Ele foi lá e me ligou, falou assim, ó... Ô, Mr. Santos! E já? Ele já me conhece? Daí falou que você tá procurando motorista e tudo mais. Falei assim, tô. Aí ele mesmo me explicou a situação, né, que tinha acontecido. Eu falei, não, o Dave já tinha... O Dave tinha me falado. Vai ser que chato, hein, cara? Fico triste, hein? Ele é, não, é foda. Aconteceu uma coisa dessa, tudo mais, né? E...
Rapaz, entrou certinho ali, hein? Aconteceu uma coisa dessa e tudo mais, né? Aí foi o que aconteceu, procurando trabalho. Você tá procurando motorista. Eu falei assim, ah, então fechou, velho. Eu falei, então é nós na fita. Vamos lá pegar nossa... nosso próximo patrimônio. Lá não sei qual das duas, deixa eu ver aqui qual das duas que isso aqui é. É de lá. Aí ela aí. Motor Carrier. Que é um dos. Como é pra isso aqui, né? Considerado um dos. Não dos melhores, né? Melhores é. Pra mim, na minha opinião, o Thermo King, né? Mas. Todo mundo fala que o Carrier é um dos melhores pra, na questão de manutenção, né? Jogar a plaquinha agora já de propriedade Marigaia. Ih, caralho. Aí, por dentro. Ah, moleque. Dá uma enxaguada lá e tudo, né? Batedor aí, proteger a porta. Vamos mandar meter o nome na lateral toda. Trocar as rodas, né? Roda pra reboque não é muito caro, não. Barato. Coisa que eu vou pedir também pra colocar aqui vai ser o... a caixa de pallet, né? Tirar isso aqui e colocar a caixa de pallet. Igual aquela azul lá, ó. Ah, moleque! Tudo certo, tem que dar uma manutençãozinha nela, né? Essa geladeira aqui, hein? Meu passarinho fez até ninho aqui dentro, ó. Ei. Começou a fazer, né? Ah, essa bateria aqui que eu tenho que comprar. Essa aqui não tá boa mais, não. Ele tá... vai trocar a correia. Ou seja, eu vou levar pro outro lá. Dá ele pra dar aquela manutenção. Aquela manutenção violenta. Queria ver o ano do motor aqui, não tô vendo. O outro falou pra mim, a primeira coisa, se você for olhar, procura o ano do motor, né? Não tô vendo, não. Não sei se esse aqui, 2016. Esse daqui. Porque ele é. Ele tem o ATP dele válido até 2021.
E ele é de 2015. Vamos engatar aqui. Emoção demais, né? Que massa! Show de bola! Ah, tá com arranhadinho aqui, ó. Bom, vamos lá, vamos arrastar pra frente lá. Não sei se essa daqui. Esse aqui do lado, aqui, aqui. Ah não, todas as duas é a single, né? Essa aqui também. Todas as duas é a single. Vamos dar colocar o paralama aqui atrás. Show de bola, feliz. Segurando bem. Vamos lá, suspender as patinhas. Hidráulica aqui tá 100%. Ou seja, o trailer tá massa. Não tá com aquele tanto de ferrugem aí, igual alguns tá por aí, né? Tá legal ele. A suspensão para não arrastar ali, ó. Esse pneu tá razoavelmente bom. A aparência dela tá boa. Vou meter o adesivão aí. Aqui tem que ver se o cara tem tempo lá, porque tá mais enrolado que cabelo de cu, né? A foto já para colocar nos Instagram da vida. Segue lá, galera. Ó. A placa lá tem que tirar de lá e mandar arrumar.
pegar a porra da galha da árvore, já estragou o negócio. Freia disco. Pedi o outro lá pra dar uma olhada no, nas pastilhas tudo, né? Pra ver se tá de boa. Lavar também. Deixa eu ver se o Dave falou que tinha umas barras pra me dar aqui. Deixa eu ver se tá dentro desse trailer dele. Ele falou que tinha uma barra pra me dar lá, mas... Esse aqui é o Chihu. Você tá dentro desse aqui, que tá? Ah, esse aqui ainda tem a, os ganchos pra carregar carne. Tá aqui não. Você falou, tem as barras pra te dar. Tá dentro de um desses trailers aqui. Chega lá o pé selo. Esse aqui eu quero colocar lá. A caixa de pallets. Já eu vou fazer o pedido da saia, né? Colocar a saiona lá atrás, uma da Scania. Mandar pregar ela aí. A massa, cara. Show de bola. Mais um Schmitz na família. Ah, moleque! Até o peso é diferente, ó. E a geladeira, eu não sou apaixonado nela. Eu acho o conjunto com a geladeira, eu acho bonito. Aqui tem duas coisas que a gente pode fazer. Não mandar fazer o wrap, né?
Pra colocar colocar ela toda vermelha. Ou mandar fazer. Deixar branca mesmo, né? Colocar só o adesivo atrás. Colocar o logo, né? Não sei se eu coloco o logo na lateral grande, dos dois lados. E o nome lá atrás na porta, ou escrever um nome bem grande na lateral e colocar o logo, né, nas portas lá atrás. Eu tô feliz porque essas bichas são caras pra caramba, viu? Geladeirinha é cara aqui. Já tá meio com um conjuntozinho legal já, com a, né, com reboco vermelho. Geladeira no, branca. Agora eu tô procurando uma prancha e uma. E um skelly, né? Uma. Que seria o porta-container, né? Ou seja, englobar o transporte todo, né? O que tiver, apareceu carga para isso, temos. Apareceu carga para aquilo, temos. Uma coisa ou outra que aparecer, a gente tem para fazer, né? De vez em quando aí aparecem umas cargas de container, né? Só que eu não tenho reboque. Será que o reboque da pra conter ele não é caro, né? Ele é barato. Mas caramba. Porra, show de bola. Feliz da vida. Cansaço tá me matando. O olho aqui em volta do olho aqui chega a tá ardendo já. Mas estou super feliz. Devagarzinho as coisas vai se encaixando, né? E ela tá na altura certinha. Tinha um cara lá que tava vendendo as rodinhas de alumínio. Acho que tava 30 conto cada uma. Aquelas ali tá meio surrada, né? Mas a gente coloca uma rodinha pra dar uma aparência legal. É a imagem da empresa, né? A imagem da empresa é o cartão de visita, né? Foda é o cara que faz adesivo aqui, que ele é mais enrolado que cabelo de bunda, viu? Ô bicho enrolado, não?
Pra nós vamos descer pra Itália lá, encher ela de vinho e trazer pra cá. Os acordos já tá indo razoavelmente bem, né? Do jeito que a gente quer. Né, a parceria, essa geladeira aí já é tipo uma resposta aí, né? Com a parceria com o Dave, né? A broderagem, né? Ou seja, eu levei ele pra tomar vinho na Itália e tudo, comer bem lá. Rolou morro abaixo. Ele ainda continua me ajudando. O cara é. Eita, pô, do Stobart aí. Ah, essa empresinha aqui é canseira. Tan tan tan. Oh, David. Tan tan tan. Merda de passarinho. Enxaguar lá dentro. Dá aquele grau violento. Ou seja, não quero merda de passarinho no meu reboque, não. Isso aqui é do cadeadão que os caras colocam aqui, ó. Corroeu e a pintura todinha. Tem um desinfetante aí que é próprio pra geladeira. Vou comprar ele pra lavar lá dentro, né?
Já arrumei o doido que me faz o... A chapa de ferro daqui, né? Você já tô cheio das ideias. Eu já tô cheio das ideias pra fazer aí dentro. E depois eu vou comprar o produto que é feito pra... Esse chip de reboque, né? Vai, né? Aí ele tinha um sabão aí que eu queria. Aí. Um desinfetante pra geladeira mesmo. Agora é só dar aquela fregadinha básica, desinfeta tudo. Só botar pra trabalhar. Vamos tirar agora. Agora suei.
comprar uma vassoura, aquelas mais grossas. Aí eu vou borrifar nas paredes tudo. Não hoje, porque hoje eu tô moído. Bom, aqui a gente já acabamos. Eu ia mexer os galões e vou encher ele. Vou encher ele depois. Hoje agora não tô com ânimo pra isso aí, não. Sinceramente, pra casa bater um rango. Essa xícara pra lavar. Descer isso aqui. Bater um rango e dormir, que eu tô só bagaça. Tá aí, geladeirona. Tamo geladeirado agora. O tablet eu vou largar aí, levar a xicrinha. Essa aí, curtiu, já sabe, né? Aquele like pra dar aquela fortalecida na amizade. Tá aí a frota Marigai. Isso aqui eu vendi, né? Ele já não é nosso mais, não. Tá esse, mas os outros tá rodando. Olha lá. Beijo na bunda acabada, até a próxima. Fuma! Taking you home, loving you so. The way I used to love you, oh, don't wanna know.